A Rússia lançou novos ataques em direção à Ucrânia. A capital Kiev foi bombardeada ainda na madrugada desta segunda-feira. Fortes explosões puderam ser vistas de longe e moradores foram acordados com os estrondos. Pelo menos 3 pessoas ficaram feridas. No domingo, tropas russas atacaram a região de Kharkiv. Um shopping center, uma instalação esportiva e prédios residenciais foram alvos dos bombardeios. Mais de 40 pessoas ficaram feridas, entre elas 5 crianças. Quem chega para analisar esse momento da guerra é o Manuel Furriella, que é mestre em Direito Internacional. Seja muito bem-vindo sempre, Furriella. É sempre muito importante para a gente contar com a sua análise aqui no Conexão. Boa tarde. Como é que você vê essa intensificação, na verdade, dos ataques russos? Porque a gente noticiou aqui, né, alguns ataques importantes da Ucrânia com drone, inclusive, em território russo. E a resposta tem se intensificado, né? Exatamente. Na verdade, é uma mudança de estratégia russa. Então, nós temos uma terceira estratégia desde o início da guerra. A primeira foi tentar compelir a Ucrânia a desistir das suas pretensões de ingressar na OTAN, de consolidar a conquista da Crimeia e de evitar com que a Ucrânia ingressasse na União Europeia. Como aquilo não aconteceu, essas pretensões não foram atendidas, porque a Ucrânia ela resistiu mais do que a Rússia esperava, entrou-se numa segunda etapa, que foi propriamente a de conquista de territórios ucranianos para incorporá-los ao território russo. E agora, essa consolidação dessas conquistas é que era o que estava acontecendo, mas a Rússia e o mundo foram surpreendidos com as incursões ucranianas em larga escala dentro, veja só que incrível, dentro de território russo e mantendo conquistas dentro daquele território, as primeiras desde a Segunda Guerra Mundial, quando a Rússia foi invadida, né, pela Alemanha. Então, o que a gente tem aqui? Uma resposta russa a essas incursões dentro do seu território, já que a Rússia ela tinha desistido de atacar a capital da Ucrânia, Kiev, e localidades onde ela não tem operações ou não tenta conquistar territórios. Então, já não fazia mais sentido para a Rússia fazer esses ataques. Ela retomou os ataques à capital e às cidades importantes da Ucrânia, que ela não tem interesse estratégico, não por conta de manter os territórios já conquistados, mas sim em dar uma resposta por conta da invasão do seu próprio território. Pois é, e o presidente da Ucrânia segue pedindo armas de longo alcance para o Ocidente, né? Vamos ver como que fica esse apoio ocidental. A gente sabe que também é complicado, né? Se a OTAN, por exemplo, apoiar, dependendo como for, esse conflito pode aumentar ainda mais. Mas a gente vai continuar analisando sempre. Inclusive, Furriella, tem informação chegando sobre as eleições americanas. O ex-presidente Donald Trump fez comício na Pensilvânia com foco em economia e também combate à imigração ilegal. Já Kamala Harris não teve compromisso oficial de campanha depois da transmissão da primeira entrevista como candidata à presidência. Kamala foi perguntada sobre a mudança de opinião sobre temas impopulares para a campanha, como a deportação de imigrantes ilegais. A democrata condenava a medida, mas agora passou a apoiar. Kamala disse que haverá consequências para quem entrar ilegalmente no país. Na maior parte do tempo, a candidata deu respostas genéricas e não detalhou o plano de governo, embora tenha sido questionada várias vezes. Quando o assunto foi a guerra entre Israel e os terroristas do Hamas, Kamala disse que defende um cessar-fogo, que Israel tem o direito de se defender, mas que é preciso lembrar que muitos palestinos morreram. Durante a entrevista, a vice-presidente e candidata democrata ainda foi confrontada sobre o mau desempenho da economia americana. Kamala Harris afirmou que vai continuar o legado de Joe Biden e justificou que o governo tenta recuperar o país dos impactos negativos enfrentados na pandemia. Do lado republicano, o candidato Donald Trump teve 2 compromissos públicos, como mostra o repórter Eliseu Caetano.
Trump participou de um comício em Johnstown, na Pensilvânia. Ele tem visitado o estado nas últimas semanas em busca dos eleitores indecisos. O candidato republicano falou sobre questões econômicas e afirmou que vai combater a imigração ilegal. Trump criticou a primeira entrevista de Kamala Harris, classificou como tediosa e disse que ninguém gostou. Pelas redes sociais, o republicano afirmou que está ansioso para debater com Kamala Harris e mostrar que ela é uma fraude. E o avião presidencial da Venezuela foi apreendido pelos Estados Unidos nesta segunda-feira. Essas são imagens ao vivo de Fort Lauderdale, no estado da Flórida. A informação foi confirmada pelo Departamento de Justiça do país norte-americano. A apreensão aconteceu por violação de regras das sanções impostas ao país venezuelano. Segundo a imprensa americana, o avião é produzido para o mercado corporativo. Existem passagens documentadas do avião por Cuba e Brasil, algumas dessas viagens com o presidente Nicolás Maduro a bordo. Furriela, é mais um pontinho de tensão aí que o próximo presidente dos Estados Unidos, seja Trump, seja Kamala Harris, vai ter que enfrentar, né? São guerras e essa tensão também com a Venezuela. Exatamente. Vamos ficar em uma série de questões mal resolvidas. A da Venezuela, a gente esperava que teria algum tipo de encaminhamento com as eleições. Houve uma extrema boa vontade mundial, inclusive do governo Lula, que é aliado de Nicolás Maduro, em relação à realização das eleições, como um ponto para colocar fim àquelas questões que estão dentro da Venezuela, envolvendo principalmente a necessidade da redemocratização do país. Mas como o governo Nicolás Maduro também fraudou, infelizmente essa expressão que a gente tem, a apuração das eleições naquele país, então o conflito continua aberto e nada indica que vai se resolver até que haja um novo governo americano. Então acho que a gente acredita que vai ficar para o futuro mesmo. E Israel com os palestinos, um conflito que tem se prolongado, do lado do Hamas a manutenção de mais de 100 cidadãos israelenses como cativos, como sequestrados, e por parte de Israel ainda a noção, a ideia, pelo menos do governo Netanyahu, de que as operações elas têm que prosseguir, as operações militares, porque os objetivos ainda não haveriam ou não teriam sido concluídos. Então essas pendências não se resolvem por agora, vão ficar aí por conta dos novos presidentes americanos, seja Trump, que tem tudo para ser ainda mais assertivo, mais direto e atacando mais a Venezuela e apoiando uma solução em Israel via governo israelense, e Kamala Harris, que deve ser moderada nos dois conflitos, principalmente no de Israel, não vai deixar de apoiar o governo israelense, por óbvio, aliança estratégica para os Estados Unidos, mas talvez traga um ponto de mais diálogo com os palestinos e talvez até com o Hamas. Pois é, e a gente segue realmente trazendo essas análises, lembrando, né, que a Venezuela tem o apoio de Rússia e de China, né? Então, da China e da Rússia. Já os Estados Unidos, claro que não oferecendo esse apoio. E agora tem mais esse ponto aí que vai ser de tensão com essa apreensão do avião presidencial da Venezuela. A gente vai seguir de olho, analisando tudo. Muito obrigada, Manuel Furriela. É sempre bom te ouvir, viu? Obrigada mais uma vez e até a próxima. Uma ótima semana a todos.